Esta foi a forma em que hackers conseguiram roubar as fotos y vídeos íntimos de Luscando Actores Zag, Montserrat y Paty Lopes. Foto especial, a la hora de que los usuários se conectam a estas redes em busca de cena Wi-Fi, los piratas informáticos. Bajam toda la información de los equipos electrónicos, los conductores Luis Roberto Alves Zag, Montserrat Oliver y Paty Lopes de Lacerda, han sido víctimas de los hackers rusos, que les roubaram de sus dispositivos fotos y vídeos íntimos para filtrarlos en la red. La filtração que sofreu Montserrat Oliver em dezembro do ano passado, em lá que divulgaram fotos sexuais de ela e Y su pareja la modelo Yaya Kozikova, se suscitou depois de que ambas visitaram Rússia. Assim lo explicou la propia Oliver luego de que denunciara el eto Y las autoridades cibernéticas le explicaram que tras conectar-se a estas redes em busca de cena Wi-Fi, los piratas informáticos aprovecharam para bajar toda la información de los equipos electrónicos. Esto mismo volvió a retomar lo Javier Tejado para el Universal. Que a GANAN e los hackers com las FLTRACIONES, las páginas em las que se sube ao material roubado ganham dinheiro e Y seguidores por elo buscar personalidades que em verdade lamem la atenção Y generem polêmica, para que seja melhor la difusão Y por lo tanto los ingressos. Como HCN para ROBARL a informação de los dispositivos, de acordo com el sitio alta densidade, usar el Wi-Fi nos vuelve vulnerables. Encontramos cenas de Wi-Fi disponibles em hotéis, restaurantes, bibliotecas, aeroportos ou plazas. La maioria de locais oferecem redes Wi-Fi públicas Y no dudamos um instante em desfrutar de suas ventarrus, S cômodo e Y gratuito. Sacamos nuestro telefone móvel, nuestra tableta ou nuestro portátil e Y nos conectamos a ele assim pensar que um ciberdelinquente pode interceptar nuestro dispositivo Y roubar nuestros dados. El atacante não necessita ni um gran preso presto ni ninguna destreza informática especial para roubar-te los datos, será capaz de espiar-te sem demasiadas dificuldades se lo propone. Provisto de um portátil e Y um pequeno dispositivo deu tamanho de um paquete de cigarrilhos, Walter lançou um programa e Y la antena começou a interceptar sinais de los telefones celulares Y portátiles del estabelecimento. Depois, executou el clásico ataque Man in the Middle, logrando que sua rede se convertiera em intermediaria entre la víctima e Y la fuente. Los usuários creem estar se conectando a la red del local Y. Sin embargo, se estaban conectando a la red ficticia de este experto em seguridad, que assegura que todos los programas necessários para levar a cabo esta tarea se pueden descargar facilmente de internet. Em pouco tempo, 20 usuários se habían conectado a la red. Pero no solo eso, Slotboom foi capaz de conhecer suas direcciones MAC e incluso ver as especificações de seus telefones móveis, uma informação que podia haber utilizado facilmente para conhecer os agujeros de seguridade de cada dispositivo. Descobriam incluso que a aplicaciones estava utilizando cada usuário. Este hacker pediu ao periodista neerlandês que lhe acompanhava que escrevera seu usuário Y contra Zena. Em uns segundos, los dos dados estavam em seu poder. Isso mesmo que explicava el hacker foi o que ocorreu com os dispositivos de Zag, Montserrat Y Paty Lopes de Lacerda.
Incluso em Estados Unidos alertaram a Lucilda Danos que IBAN ao mundial que foram cuidadosos com seus dispositivos eletrônicos como celulares, computadoras y iPads. Lo mismo hicieron en Reino Unido, el National Cyber Security Center mandó una alerta a todos los ciudadanos que viajaban a Rusia para el mundial, titulado, Evita que te meta un cyber gol este verano. En esta comunicación, disponible en ncsc.gov.uk, también recomiendan acciones para minimizar riesgo de hackeos. Nultima.